Fala pessoal aqui do canal Zek Survivor. Galera, é o seguinte, vídeo muito bom para vocês hoje. Para quem quer ir, tá começando a acampar, quem quer aprender a acampar, ou até mesmo quem já acampa faz um tempo, quer aprender técnicas novas, técnicas diferentes de acampamento e de sobrevivência no meio da selva, no meio da mata. Mas antes de tudo, já se inscreve aqui no canal para dar um apoio aí, dar uma moral para esse canal subir. Fala naturais, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Natureza na Veia, galera. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando e mostrando para vocês como fazer uma fogueira, sabe, top. Uma fogueira que não vai te abandonar no meio da noite, uma fogueira que tipo, vai clarear bastante o local onde você está acampando. Uma fogueira que vai te esquentar, vai dar para você fazer comida, vai dar para fazer um monte de coisa. Só com essa fogueira, vai te proteger de bichos, de insetos, de um monte de coisa. Então, mano, assista esse vídeo até o final se você gosta desse tipo de conteúdo, tá bom? Tô aqui já, pra quem assistiu o último vídeo, eu montando acampamento, tá certo? Eu procurei um lugar adequado, um lugar legal pra montar acampamento. Montei acampamento, tá certo? Já montei minha barraca, minhas coisas estão ali dentro. Vou fazer a fogueira ali do lado agora, tá bom? E vou começar agora. Deixa eu entrar aqui dentro da barraca pra vocês verem. Ai, tá meio escuro aqui, mas acho que dá pra vocês verem mais ou menos, ó. Tá aqui o meu colchão de dormir, tá certo? Meu saco de dormir, na verdade. Agora eu vou fazer a fogueira, porque senão vai ficar muito tarde, já tá escurecendo, o sol já se pôs praticamente. Agora eu vou começar a pegar a lenha primeiramente e depois eu monto as pedras para poder fazer o lugar da fogueira aqui, tá bom? Então vamos que vamos agora pegar a lenha, cara. Que é a parte chata do acampamento. Pegar a lenha não é mole não. Não mais partiu. Sem enrolação, já se inscreve no canal, deixa o like, segue a gente no Instagram e vamos pro vídeo, hein? Galera, a gente vai agora para uma das partes mais chatinhas assim do acampamento, que é a parte de pegar a lenha, mas é uma parte chata, só que é uma parte essencial, extremamente essencial. Minha cachorra doida, ó. Extremamente essencial porque a lenha, mano, é o que vai manter você aquecido durante a noite, se tiver frio. É o que vai manter, vamos dizer assim, o fogo durante a noite. Para espantar os mosquitos, para espantar bichos e tudo mais. Então, vocês sabem que a lenha é importante para tudo, cara. Para fazer comida, tudo no acampamento você tem que ter lenha, tem que ter fogo. É isso aí, vamos que vamos, né? Galera, e todos os acampamentos que eu vou, você pode me acompanhar aí no canal. Você vai ver que eu nunca corto árvores, cara. Eu só trabalho com as lenhas que já estão caídas, com a madeira que está caída. Porque pra mim é melhor, cara. Eu prefiro essa lenha seca que tá no chão do que cortar uma árvore, cara. Não ia compensar. Tipo, além de eu estar desmatando a natureza, não ia valer a pena pra mim, porque a árvore tá verde. Então eu trabalho com galhos secos. Pra mim é muito mais vantajoso. Então eu vou estar fazendo um monte aqui e pegando lenha. E vamos que vamos, né? Tá escurecendo.
Galera, é isso aí. Agora eu vou limpar aqui, que vai ser onde eu vou fazer a fogueira. E falando nisso, eu vou até virar a barraca com a frente dela pra fogueira, que fica melhor. Fica bem melhor a barraca virada pra frente dela pra fogueira. Agora, eu preciso limpar aqui onde vai ser a fogueira. Galera, fiz um banquinho pra eu sentar já. Ó, senta aqui, a barraca aqui do lado, a fogueira aqui, dá pra fazer comida, dá pra me esquentar, espantar dos bichos. E agora eu vou acender o fogo. Pra começar o fogo, galera, eu vou usar essa folha seca pra gerar uma combustão. Tudo na mata você aproveita, cara. Tudo. Inclusive essas folhas secas. Importante iniciar com as lenhas finas, porque as grossas vão demorar mais tempo para pegar fogo. Então, não adianta tentar iniciar com as mais finas, com as mais grossas, quer dizer. Tem que ser com as mais finas. Beleza, galera, agora chegou a hora do óleo entrar em ação, tá certo? E galera, todos os acampamentos que eu levo um rolo de papel higiênico para fazer minhas necessidades e também para ajudar e auxiliar eu a acender a fogueira, tá certo? Eu vou mostrar para vocês o porquê que é importante do rolo de papel higiênico também. Mas tem outras formas de acender que eu vou estar mostrando para vocês nos próximos vídeos aí, então se inscreve no canal, não perca os próximos vídeos, que é com a perdeneira, galera. Você risca a perdeneira num cordão que eu tenho ali ou numa resina bem, vamos dizer assim, inflamatória, bem inflamável, vamos dizer assim, que também vai funcionar do mesmo jeito. Mas eu vou mostrar para vocês agora a forma que eu vou fazer hoje. Aqui, galera, eu tenho o óleo, certo, que eu falei para vocês, tem um rolo de papel higiênico. Não sei se teu pai gosta de fazer churrasco, mas às vezes se ele faz churrasco aí, ele já usou esse método para acender a churrasqueira. É o mesmo método que eu vou usar para acender a fogueira aqui. Certo? Eu enrolo um tanto de papel higiênico assim na minha mão, tá certo? E aqui, ó, eu vou fazer assim, ó, com a mão, ó, tá certo? E você vai fazer meio que um funil aqui. E esse funil você vai encher de óleo, até na boca, não para transbordar, mas enche até na boca, tá bom? Ó, você põe óleo. Beleza, por quê, cara? O óleo, na hora que você acender o papel higiênico, o óleo vai queimar. Só que ele vai demorar para queimar, entendeu? Então ele vai ficar pegando fogo por um bom tempo e isso vai ajudar o fogo se alastrar, tá? E não ser consumido tão rápido. Então eu coloco aqui no meio das folhas. Eu coloco dois, geralmente, galera. Coloco um de um lado e o outro do outro lado. Então vamos fazer o mesmo esquema. Se você não entendeu ainda, ó. Pego aqui agora. Passo assim com a mão, ó, tá certo? Coloco o papel higiênico por cima e enfio o dedo lá dentro para fazer um funil. Olha só, fiz um funil, coloco o óleo aqui dentro do funil, deu uma derramadinha, deixa o óleo aqui, vou colocar do lado de cá agora. Coloquei. E agora eu vou começar a acender. Eu vou acender no modo tradicional mesmo, com um isqueiro. Certo? Vamos lá. Já acendi de cá, ó. Já começou a funcionar o óleo, que não tá deixando o fogo. O fogo tá queimando, mas o óleo não tá deixando o fogo se apagar, tá certo?
E vou pôr do lado de cá agora também. Ó, mesma coisa aqui. Já começou a acender. Agora, como todo mundo faz, eu vou pegar um pouco mais de folha e jogar para alastrar mais o fogo. Vai fazer bastante fumaça, galera. E é normal fazer fumaça. E a fumaça no acampamento também é muito boa porque espanta os insetos, cara. Pernilongo, todo esse tipo de inseto, a fumaça ela espanta. Tá bom? Tá aí, cara. Agora eu vou colocar o restante das lenhas. Esperar esse material que tá ali queimar um pouco, jogar um pouco de óleo. E bora para mais uma noite acampando. Fechou? Deixa eu queimar bem essas folhas agora. Agora eu posso guardar o papel higiênico. Esse banco, não sei se eu coloco ele daí ou de cá mesmo. Jogar um óleo aqui em cima agora. Aí nisso o óleo parece que vai apagar o fogo, galera. Mas não vai não, viu? Você pode ter certeza disso. Que agora o fogo, ele vai deixar de pegar nas folhas e vai começar a pegar na madeira, que é o que a gente quer de verdade. Tá bom? Agora, como vocês podem ver, tá começando a pegar na madeira, cara. Pegou na madeira, fez brasa, acabou, galera. Aí o fogo não apaga mais, cara. Ele só apaga se você não alimentar o fogo. Mas se você continuar colocando lenha, o fogo não vai se apagar, cara. Agora eu posso começar a colocar umas lenhas um pouco maiores, certo? E nesse exato momento o fogo já começa a ficar um pouquinho mais interessante, intenso. Então eu começo a investir em umas lenhas um pouco mais fortes. Sempre colocando em forma de pirâmide, cara. Fazendo com que o fogo vá pra cima. E pegue por completo na lenha. Joga uma última dose de óleo, que agora vai terminar de fazer o fogo pegar na lenha que tá ali já. E já era, galera. Fogueira pronta. Pode ter certeza que agora não apaga mais. Tá pronto, cara. Agora dá pra você cortar um gravetinho, assar um marshmallow aí. Na hora que o fogo abaixar mais, virar brasa, você traz o alumínio da sua casa, por exemplo. Você pega um frango, uma asinha de frango, uma tulipa temperada, cara. Coloca ela no meio do alumínio, tá certo? Isola ela bem. Joga ela por cima das brasas. Na hora que ela esquentar bem, você vê que ferveu, assou bem, vamos dizer assim. Você vira ela do outro lado, cara. Você vai fazer uma tulipinha assada na brasa, gostosa pra caramba. Cara, dá pra você fazer muita coisa. Miojo, tem muitas estratégias que dá pra você fazer aqui.
nessa fogueira. E sem contar que vai clarear o ambiente, sem contar que ela vai espantar os animais perigosos da floresta, insetos, pernilongos e tudo mais. Ela vai espantar tudo, cara, e você vai ficar tranquilo, vai passar a noite tranquilo, vai poder dormir tranquilo. Fechou? Cara, é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já deixa o like, se inscreve no canal. Então, velho, é isso aí, barraca montada, fogo aceso. Vou fazer alguma coisa para eu comer agora e daqui a pouco vou estar dormindo aí, já tá escuro já. Cara, acampamento pra mim é tudo de bom, cara. Eu curto bastante, é uma das coisas que eu mais gosto de fazer nas minhas horas vagas. E se você tá me assistindo até agora é porque é uma coisa que você gosta de fazer também. Se você tem sugestões de vídeos para eu estar fazendo, mande aí que eu vou estar fazendo esses vídeos aqui no canal, tá certo? E vou estar mostrando para vocês aí tudo passo a passo como fazer. Então, comente aí embaixo uma sugestão de vídeo que eu vou estar fazendo aqui. Acampar em uma colina, acampar na árvore, acampar na rede. Mano, manda aí pra mim que eu vou estar fazendo, fazer marshmallow. Tudo isso eu vou estar fazendo aqui. É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Falou? Agora eu vou pros meus aposentos. E eu vou dormir aqui, cara. Falou, galera. É nóis, tamo junto. Até o próximo vídeo, hein? Fui!